finalista. Muito barulho para Macari Caimiense! Eu queria muito barulho para Manaurino! É a batalha do complexo, todo domingo. Não sei se tá gravando, mas tá gravando, já falei. É isso. Vamos que vamos. Você tá aquele vídeo pra vídeo de final. Eu quero que já o Eu sempre tô ativo, não tô aqui pra ser o cabeça, pelo contrário, essa cena é coletivo. Tá suave, ó, meu mano, que esse é o freestyle na improvisação. Não é derrotando a gente que você vai conseguir um alto escalão. Então faz assim, olha só como sem é intervalo. Não é deixando os dois, a referência é derrotado que você vai deixar isso claro. Você travou, aqui no instrumental. Se é o batalha coletiva, porque você sempre fala lá do regional. Eu não tô entendendo, você sabe que aqui cedo tá ou se a nossa batalha tivesse um terceiro, você nem ia conhecer Salvador. Quem disse isso? Por que você tem tanta certeza? Tá vendo, meu mano, o bagulho é feroz. Sabe por que regional é coletivo, é o sonho de todos nós. Tem que entender, meu pivete, olha só como a rima não estressa. Cê aprendeu, ele tanto aprendeu, o representante aqui a pô. É a promessa, por isso mesmo eu faço ideologia. Vários falam de caminhada, mas eu sou árvore que eu fiz com a mente, não fizeram com a cavalaria. E agora eu te explico, meu parceiro, eu não dou papo tonto. Eu sou aqui na sua frente a promessa que foi inspirado no melhor de porco. No melhor de porco, só que infelizmente cê deu falha. Ficaria surpreso se descobrisse que nós dois estudou, foi na mesma sala. Esse que é o freestyle, meu mano, por isso que cê passa mal. Ficaria surpreso se descobrisse que minha caneta fez muito mais que um parafal. Porque você não respondeu, é por isso que tem agonia. Eu nunca falei que eu sou promessa, diferente eu sou profecia. É por isso que eu vim te bater, você sabe que já tem jeito. Esses dois que é promessa, conversinha de prefeito. Profecia de falso profeta, tá vendo, meu mano, espero que você caia. Tem que entender que você prometeu, só que errou com a lendária Maia. Calma, pivete, eu explico essa rima, mano, você tá de pose. Você vai ganhar de mim se voltar no tempo, volta pra 2012. Cadê sua caneta? Você não tem letra, por isso mesmo não mandou um ataque. Na verdade eu sou Major RD, a minha caneta eu trouxe do Iraque. Por isso mesmo você não trataca, mas meu parceiro eu vou te explicar. Tô canetada, eu tô carteirada, se chega com punch é ratatatá. Ratatatá, mas não teve conexão, meu mano. Por isso que agora eu sigo nessa rima aqui, eu tô improvisando. Sabe por que eu vou pra Salvador representar todo mundo? Pode intercalar. É que uma noite de R$6 eu quero transformar em 60 reais. Minha caneta eu trouxe do Iraque, é por isso que eu sou destaque. Então olha pra minha camisa, literalmente eu rimo igual Vak. Esses caras não tão entendendo, ele é o melhor de ponto. Então pode me chamar de Nietzsche, porque esse Deus hoje pra mim tá morto. Não. Pivete, meu mano, é assina. Pra você ser o pack, faltou a bandana, faltou a rima e a melanina. Eu cheguei aqui, cê não esquece. Você chega e rima igual pack, eu rimei igual Deus que é MS. Então, máximo respeito. Que batalha, que final, hein?
tem muita coisa ainda. Bota o juiz de consciência, quem votar pra um não volta pra outro. Barulho de mão pra cima pra quem gostou das rimas de Nini Mané. Infelizmente, Macari tá em minha vez. Vamos lá. Quem botar pra um, quem botar a mão pra um, não levanta pra outro, viu? Mão pra cima pra ela, Nini Manel. Uou! A partir daqui. Mão, mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. Pra baixar. Diferentemente, mãos pra abacar e KMS. A partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entendeu? 11 a 21. Nini Manel, primeiro round. E tudo que vai! E tudo que vai! Eu acho que isso não vai pegar. Tá vendo meu pivete como eu chego aqui na sina? O meu armamento é mesmo de Israel, só que a minha essência ainda é Palestina. É capaz, não importa a localidade da caneta, mano, e sim as letras que ela faz. É por isso que eu vou ter que te bater, porque esse cara, mano, aqui racha. Sinceramente, você disfarça, essa história é de lado, eu apago com a mão baixa. Pra poder amassar esses caras aqui nessas ruas. Você sabe que eu sou verdadeiro. Sempre rimo e eu sou ligeiro. Okay. Eu queria a nossa vingança, mas acho que nem vai dar terceiro. Vai dar terceiro, só que aqui eu chego no sapatinho. Quem nessa vida pensa em vingança, ninguém se atrasa sozinho. Esse que é o freestyle, meu mano, sabe por que aqui cê se perdeu? Que pena usa a camisa do Tupac, não tirou peso, que minha raiz já sofreu. Paciente, por isso agora na minha rima eu esfarro. A minha raiz é de rap, é por isso, mano, que eu vejo que essa gente é pique barro. Agora eu vou te mostrar que a minha saga da promessa sempre continua. Aí melhor de ponto foi você que fez a promessa começar a ser o melhor da sua rua. Pedacinho melhor da minha rua e da comunidade, meu pivete, então deixa eu te contar. A minha avó me ensinou a nunca chegar a criar cobra, senão aí depois ela vem me picar. Deixa eu me coloca essa visão do que eu te explico, porque é o que eu te bato, mano, e esse meio termo. Você acha que eu vou criar um monstro pra me matar? Só deixa aí nessa, eu não sou o governo. E aí? Então olha no meu olho, porque eu vivo na sua frente, mano, o rap já sai aqui nos meus esforços. Você falou de cobra, só que você não fez a dobra, você tá se comendo, você tipo Ouroboros. Você tá se perdendo no e é por isso, mano, que cê vai perder. Cê tá focando tanto na minha camisa que você esqueceu até de mandar o seu RAP. Eu não esqueci de mandar o meu RAP. Só que você aqui falou lorota. Tu sim, você lançou a pergunta, mas o aturou o peso que tinha a resposta. Por isso que agora minha rima não compara. Parece que eu te bati no regional e até hoje eu aluguei um triplex pelas suas áreas. Ela te mata, por isso que na rima represento Marielle. Mano, você não criou uma cobra, você criou um MC. Porque eu não sou uma cobra, nunca vou trocar de pele. Que é isso? Você já morreu, tá esperando a cobra, tá aí de madrugada. Não, não é isso não.
Não, cê nunca troca de cobra e nem o dininho. Uma cama no caminho, cê sabe meu pivete, que eu não tô sozinho, porque eu sou Black Panther. Falo meu pivete, essa rima realmente é Black Panther. Eu falo que realmente eu sou Black Panther. Cê acha que a cobra é só a traição? Olha o tamanho do talento, igual o Yogo Gander. Freestyle 3, 2, 1, rima! Por isso que hoje, meu mano, você vai perder. E de verdade, mano, você tem cara feia. Você tá focando tanto na cor da minha pele. O rap não tá na minha pele, tá na minha veia. Tá na sua veia. Só que infelizmente é em contradição. Já faz muito tempo que já saiu da sua vida. E o rap na sua própria veia fez uma transfusão. Esse que é o freestyle, ó, meu mano. Por isso que agora aqui você não intercala. Falou de barro, falou de jiboia. Mas esses dois sempre é as joias do bairro. É as joias do bairro que saiu da lama pra encontrar a fama. E é por isso que eu vejo que esse cara tá se perdendo, porque ele não tem foco, ele tem gana. E é por isso que você vai perder pra mim. Meu mano sabe que agora eu vou te explicar. Na verdade você é a cobra, na verdade meu parceiro não é a feia cobra que vai te cobrar. Palmas, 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 palmas. Linha do programa todo! Muito barulho pra Linha do Bacana! Que isso, que isso, que isso, que isso! Direção, daquele jeito, daquele jeito. Solta o bicho, aumenta o bicho, meu Deus! Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Fala que eu tô te criticando, na verdade cê não é avançado. Eu tava falando do KMS, você que tá com complexo de superioridade ativado. Na verdade meu parceiro, que é o freestyle de você, eu não tenho dó. Se esqueceu que a batalha é de dupla, nós dois formamos um corpo só. Uou! E é o freestyle meu mano, minha rima é fatídica. Cê é profeta? Surgiria no falso profeta nos últimos dias. Na verdade cê vai a pior, beleza que um tá entrando dentro do outro. Pelo menos eu mato de uma vez só. É por isso que eu mato, meu parceiro tá ligado que eu sou frio. Esse cara vai perder porque na minha frente tá suando frio. Eu tô suando frio, mas isso que cê se esqueceu. Se preocupou tanto em matar nós que quando você morreu cê não sobreviveu. Esse que é o freestyle meu mano, mas esse que é o bom frio. Eu vou esclarecer, todas as vezes que eu ia me matar com rap eu renasci. Eu morri, tô ganhando a minha salvação. Porque todo dia eu tô pregando em vez de tá querendo ganhar um mundão. Sabe muito bem, meu parceiro, que eu faço R.A.P. Eu morri, mas tô com a massa banha na terra, eu tô mais vivo que você. Tá mais vivo do que eu, foi disso que você se esqueceu. Tentou bater de frente, se contrariou e perdeu. Sabe qual é a minha preocupação? É que o seu problema não é o mesmo que o meu. É o que os manos que fez e foram embora não teve a mesma oportunidade que eu. Não teve a maior oportunidade, por isso que eu vou falar. Agora você ganhou o regional e pra ele você vai representar. Mano, eu vou te dizer, por isso que você vai se complicar. Eu nunca quis dizer quando eu na missão, tudo que eu falo é convicção. Tudo que... Ei, vem, vem, freestyle 3, 2, 1,
rima. O que você fala é convicção, nessa rima aqui foi astúcia. Na verdade, meu mano, eu trago clareza, eu nunca tive como opção a dúvida. Esse que é o freestyle, meu mano, por isso que agora você já sai torto. Se a dúvida entra na sua mente, você é uma vítima do sistema e sai morto. Mas eu sou tipo mercenário, tá ligado que eu vou te falar? A missão é uma só, encontrar e concretizar. Ou encontrar uma cara e matar, ou chegar em um patamar. Evoluir, essa é crescer, essa é chegar e no final gritar. Posso gritar, mas eles não vão me ouvir. Sabe por quê? Nosso Brasil já tem muito tempo que já tá em regresso. É que eles estão acostumados com o preto, pobre fudido na vida. Mas eles ficam chocados quando vê um preso brilhante no sucesso. Brilhante no sucesso, mas eu tô no progresso. É por isso que tu não é minha frente e nem o governo causa o regresso. Mas agora eu falo que agora seu papo tá louco. Isso era antigamente e agora nós ganha. Todo preto vai tá no topo. Barulho do campeão, rapaziada! Barulho, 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 barulho!